Podemos encarar a obsessão como uma chance de mostrarmos o caminho do bem ao nosso obsessor? Me parece mais correto querer ajudá-lo a encontrar o caminho da luz do que querer me livrar dele. Grato. Ah, sem dúvida nenhuma. Antes da mensagem espírita, havia muito essa ideia de que as entidades perturbadoras deveriam ser afastadas de nós, expulsas de nós. Então, havia, até o advento do Espiritismo, a ideia do exorcismo, em que você expulsava o chamado demônio para que ele voltasse para as profundezas do inferno e libertasse a pessoa que ele estava oprimindo. O Espiritismo vem e reconceitua tudo isso. Reconceitua no sentido de que não é um demônio, é apenas a alma dos homens que foram maus, conforme define Allan Kardec no livro que é O Céu e o Inferno, sobre o que são os demônios. Apenas a alma dos homens que foram maus. E que o melhor instrumento para realizar esse trabalho nós encontramos no último capítulo do livro Obsessão e Desobsessão, de Sueli Caldas e Schubert, o capítulo último da obra, chamado O Antídoto. Uma página memorável para destacar a importância do amor para a solução definitiva dos processos obsessivos. Essa página valeria a obra como um todo. A obra de Sueli é uma obra extremamente didática e eu, particularmente, achei essa obra muito importante para mim. Ela é uma obra de 1981 e eu tinha chegado ao movimento espírita em 1980. E os conceitos sobre obsessão, eles eram esparsos, eles não estavam na minha cabeça organizados. E essa obra de Sueli vai encaixar direitinho os graus, os modos. É uma obra extremamente bem estruturada do ponto de vista do didatismo dos conteúdos. Então, ela vai oferecendo toda a instrumentação para você compreender o fenômeno na sua inteireza, mostrando os graus, a forma que ela acontece, o mecanismo da obsessão, o processo desobsessivo. Ela trata a questão da maneira mais completa possível. E no último dos capítulos, chamado O Antídoto, ela vai fazer exatamente essa consideração aí, que foi apresentada agora, do amor como sendo um instrumento para isso. Ela, nesse capítulo, diz assim: sim, o amor, tal como o Cristo nos ensinou, é o único antídoto para esse mal que graça de maneira tão avassaladora, dos pontos, a obsessão. Quando o amor se estabelecer unindo vítimas e algozes, fazendo com que se desapareça a vindita, a vingança, aí nós encontraremos o término da obsessão. Então, enquanto existir outras tentativas de solucionar, que não passe pelo verdadeiro amor e ao enxergar que o outro é meu irmão e que se ele me perturba, há alguma coisa que permite a vinculação, quando eu entender isso, eu conseguirei com muito mais rapidez me desembaraçar dos vínculos que a obsessão nos impõe. Então, sim, sem dúvida nenhuma, o amor é o único antídoto para esse mal que graça de maneira tão avassaladora.